consertar o pneu. Pode chegar mais próximo, viu, Lucas? O que eu tô fazendo aqui? Eu tô pegando, passando uma vaselina aqui, ó, no macarrão, poder facilitar na hora de entrar, entendeu? Eu deixei ele preparado aqui, ó. Tá tudo preparadinho aqui, ó. Deixei ele aqui no jeito. E o prego tá aqui no pneu, parafuso, entendeu? Eu deixei tudo certinho aqui. Esse é um kit que eu comprei, que vem essas ferramentas aqui, o macarrão e essa cola aqui. Então eu vou tirar o prego. Nem sempre é fácil tirar esse prego. O parafuso entrou com força mesmo. Não é fácil pegar uma chave de desrosquear? Não, porque não tem, ó. Não dá mais pra... Pera aí, pausa o vídeo. Trocou de alicate. Pega aqui, ó, você não deu força. Aí essa ferramenta aqui serve para poder, ela tem uma malha de aço, né, no pneu. Então tem que fazer isso aqui primeiro, ó, uma largada, para quando vir com o macarrão ele entrar com mais facilidade. Pode ver que já tinha um pouco de vaselina e coisa aqui. Então, fazendo isso, vem com o macarrãozinho, né? Lembrando que é a primeira vez que estou fazendo isso, viu, gente? Eu vi um vídeo no YouTube e aí eu aprendi. Aprendi não, né? Vou tentar fazer. Dá uma girada aqui e tiro. Tá vendo? Aparentemente não tá vazando. E não ficou nenhum macarrão pra fora. Geralmente fica um pouco pra fora aqui e a gente corta. Tá vendo? Então foi simples. E outra dica também, quando eu fui tirar essa roda, eu tirei os 4 parafusos e a roda não ficou travada. Eu não conseguia tirar de jeito nenhum. Aí eu fui na internet também, vi uma dica como que faz. Eu coloquei a roda de volta. Eu coloquei a roda não, eu coloquei os parafusos de volta, mas apertei assim, eu deixei ele meio solto, os parafusos, só com a mão só, não coloquei chave. E aí eu fui com o carro para frente e para trás e dei umas freadas meio brusca. E aí quando eu soltei os parafusos, a roda soltou fácil. Tá bom? É isso aí, gente, tá vendo? Deu certo e não tá vazando mais. Valeu, obrigado.